E tamo de volta com mais Nobunaga's Ambition Awakening. Galera, é o seguinte, esse castelo tá sendo bloqueado e eu não sei se a gente consegue... segurar. Se ele der Storm, que é atacar, a gente perde o castelo. Mas eu acho que esse cara tem poucos suprimentos. Será que eu conseguiria mandar a gente daqui pra cá, tipo, desesperadamente? Será que eu conseguiria mandar soldados pra cá? Vamos mandar todo mundo que a gente tem aqui pra cá? Todo mundo que a gente tem de verdade, só pra ver se dá pra defender. Vamos lá. Vamos lá, sem medo. Ah, aqui tá geral fraco, não tem como mandar ninguém, não. Hearsay. Tem um hearsay sobre o clã Mori. A batalha... Vamos ouvir isso aqui. A batalha de Itsukushima. Vamos lá. O quê? Eu pensei que eu fosse fazer a batalha. O clã Ouchi já foi famoso por ter a força mais poderosa do Oeste. Se tornou uma mera marionete de Harukatsu, um homem que roubava o poder depois de derrotar seu líder. Enquanto isso, Motonari Mori, que foi um líder tribal do Daimyo enquanto navegava pelas águas de Amago Youchi, desafiou Harukata. Maluco, esse diálogo tá passando sozinho. O 24º ano de Tenbu, a cortina se levanta em um duelo entre dois líderes militares. Pera aí. O 24º ano de Tenbu, a cortina se levanta em um duelo entre dois estrategistas militares. Motonari construiu um castelo para servir de isca. Pensando que... Maluco, eu tô bugado. Deixa eu beber uma Coca-Cola aqui pra melhorar aqui minha dicção. Pera aí. Ah, bem melhor. Motonari construiu uma distração. Um castelo que era uma distração. No precinto sagrado de Itsukushima. Não tinha nenhuma vantagem tática. Ele existia puramente para atrair o exército Ouchi. O quê? Suspeito? Um estrategista do calibre do Motonari deve ter construído essa estrutura por uma razão. Com isso em mente, Harukata levou seus soldados ao castelo Miao. Ele percebeu? O maluco percebeu. Assim como eu planejei, o momento do Motonari... Que Motonari chegaria em Harukata. Pera aí, minha dicção tá indo embora. Assim como eu planejei, o momento em que Motonari ouviu da chegada de Harukata, ele içou as velas e foi com uma pequena divisão de soldados em uma noite chuvosa até Itsukushima. Mesmo sobre a cobertura da noite, navegar em uma tempestade era uma coisa difícil, de auto morrer. Não se importando, Motonari comemorou dizendo que esse era seu dia de sorte. Maluco? Na manhã seguinte, o exército fez cerco no castelo Miao. E eles foram rudemente acordados pelas costas. Como os soldados Mori chegaram aqui? Eles navegaram pela tempestade à noite? Incapaz de se mover em uma pequena ilha, o grande exército do clã Ouchi perdeu o que eles podiam controlar. Entregaram a situação. Depois de mal escapar da batalha, Harukata conseguiu fugir para o mar. Mas o que esperava ele no mar era o sinal de que seus navios aliados tinham sido dizimados pela marinha de Motonari. Cacete! Acometido pelo desespero, Harukata Su, um dos maiores vilões da era, morreu pela sua própria lâmina. Shugoku. O governante de Shugoku não existe mais. Não é mais Ouchi, e sim Mori. Caralho, mano.
Só estratégia fudida. O Harukata morreu, arrogante. Proposta. O que, que esse cara vai falar pra mim? Nananana, blá, blá, blá. Ele quer que eu tome essa cidade aqui, velho. Eu não vou tomar esse clã aqui, cara. Tipo assim, talvez ele seja bom porque eles não têm aliados, mas agora não. O negócio é o seguinte, eu tenho que mandar esses caras pra cá. O suprimento desse cara vai acabar. A maior parte dos exércitos inimigos estão vindo pra cá. Se eu tomar esse castelo e ficar com ele, eu vou ter um bônus fodido. Deixa eu ver a Pins Tribe. Tem como fazer alguém ficar... Tem como fazer alguém ficar do nosso lado aqui? Tem como fazer essa tribo aqui ficar do nosso lado? Vai levar 90 dias, cara. Vamos tentar fazer essa tribo ficar do nosso lado? Se a gente fizer essa tribo ficar do nosso lado, vai levar 90 dias. Mesmo que ele tome esse castelo, eu consigo recuperar com essa tribo, eu acho. O foda é que tem muito soldado ali, hein? É complicado. Vamos vir aqui, galera. Honor Commendation, deixa eu ver. Tem uns caras que uparam de nível aqui. Tem uns caras que vão morrer, né? Vamos colocar uns caras aqui como... upgrade aqui de nível de honra. Pronto, corajoso. Esse cara é um bom guerreiro. Beleza. Vamos voltar aqui. É o seguinte. Políticas. Eu descobri, de um episódio pro outro, que dá pra você... Eu demorei a descobrir isso, tá? Que dá pra você cancelar políticas. Eu queria cancelar algumas, tipo essa daqui. Mas não dá. Não tem como. É complicado isso. Vamos lá, vamos jogar normal aqui. Se eu conseguir... Esse cara vai tomar o castelo antes, eu acho. Eu acho que esse castelo vai cair antes, vai, desse cara aqui. Já era. Aqui recuou uns carinhas. Vamos vir pra cá com esse cara aqui. Vamos matar esse cara aqui. Com essa força aqui. Essa força aqui do Takahisa. Vem pra cá. A força desse cara aqui. Vem pra cá. Pra ver, pro caso de precisar matar o inimigo aqui. O foda... incitar. Eu não vou entrar em guerra com esse cara aqui não, velho. Esse vizinho aqui agora não. Depois eu faço isso. Eu já tô tentando ser amigo dessa tribo aqui. Ah, vai levar 45 dias aqui, mas eu não vou ter grana. Deixa pra lá. Vamos avançar. Eu vou perder esse castelo, provavelmente. Não vai dar. Droga. Perdemos o castelo Agatha. Tomara que não afete as outras províncias, né? Não afetou as outras províncias. Vamos voltar. Vamos voltar. Ei, o cara pegou a tribo daqui que tá marchando. Beleza. Ok. Deixa ele marchar. Era meio óbvio que a gente ia perder o castelo Agatha. Não tinha muito o que fazer aqui. Deixa eu ver um negócio aqui. Não tem nem batalha aqui. Eu acho que dá pra batalhar aqui com o Takahisa. Vamos ver. Olha a quantidade de desvios que o cara consegue fazer aqui. Deixa eu ver aqui. 14 mil contra 13 mil. Não dá pra lutar contra todos os inimigos que tem aqui. Definitivamente não dá pra lutar. Se eu vier pra cá, a gente vai ser cercado, não vai? Vamos fazer o seguinte. Recua pra cá. Recua pra cá com o Takahisa. Aqui embaixo tá recuperando. Esse cara tá vindo pra cá. Esse cara vai vir pra cá pra defender esse castelo aqui que eu acabei de triturar. A qualquer chance que eu tinha de defendê-lo. Deixa eu ver se tem como colocar alguém aqui pra lutar. Vamos lá, vamos colocar uns caras aqui pra defender. Eu vou parar de expandir, cara, na moral. Deixa eu ver... Aqui tá todo mundo certinho, eu acho. Vamos vir aqui. Aqui já tá os irmãos, né? Aqui não tem muito o que fazer. Aqui tem que tirar esse velho daqui. E colocar uns caras aqui pra lutar. Pra defender essa região aqui. Vamos lá, velho. Impregnable Dragoon. Isso é tudo opção de defesa, tá? Impregnable é...
É um bônus roubadaço. Deixa eu ver. Esse cara não tá governando mais nada além do que ele já tem. Aqui eu não sei. Deixa eu ver. Aqui, deixa eu ver. O velho... Ah, o velho tá governando mais de um. Deixa eu colocar alguém. Não tem como. Alguém que seria landholder no... Não vale a pena. Ou, se vocês ouvirem a porra do cachorro de fundo, é o vizinho, tá? Fazendo maldade com o cachorro dele. Aqui tem gente? Mil. Aqui já tem. Vamos vir pra cá. Vamos pedir reforços aqui. As tribos são nossa melhor maneira de... De ganhar reforço aqui. Vamos vir pro castelo aqui com esse cara aqui. Por que que esse cara tá saindo daqui? Eu queria muito lutar só contra esse cara. Só contra o Yoshige. Será que eu consigo? Será que dá? Vamos lá. Será que todo mundo aqui consegue atacar o Yoshige enquanto o resto vai pro castelo? Eu acho que dá, hein? Vamos ver. Hidomoyo! 16 mil, cara. Será que dá? Vamos dar aquele save bolado. Se a gente ganhar do Otomo aqui, ele se fode. Mas se fode no nível. Vamos lá. Vamos salvar aqui. Daqui a pouco eu vou ter que apagar uns saves. Porque esse jogo aqui tem saves, acho que limitados, não tem? Bom, eu tenho 3, ele tem 6. Eu vou ter que lutar na defensiva pra poder ganhar dele. Eu acho que eu consigo. Ele tem uns carinhas muito fraquinhos, galera. Mil, dois mil. Eu acho que eu vou ter que ganhar aqui, ó, no meio. Ganhar aqui no meio. É o que eu vou ter que fazer. Vamos lá. Shimazo Takahisa... Vai vir por aqui. Esse cara vai vir por aqui. Não. Pronto. Melhor assim. E eu vou ter que defender meu ponto de recuo aqui. Se eu vencer desse merda aqui... Eu acabo com ele rapidinho. Vamos vir pra cá. Eu acho que vim pra cá, ó. Vem pra cá. Vamos lá. O maluco que usa o Haikirimaru tá indo por ali. Ih, agora eles estão vindo pra cá, ó. Olha a demora que a gente leva pra dar a volta aqui. É uma merda isso. O meu mosquete tá nível 6. Eu precisaria de mosquetes nível alto aqui. Cara, eu vou vir pra cá. Vou vir pra cá porque... Parando pra pensar agora, aqui é tão longe do combate aqui. Que eu vou perder se eu ficar aqui. Esse cara é mais forte que eu. Eu acho que esse cara... Vamos pegar. Ô, filha da puta. Ô, filha da puta. Caralho, não. Que para de fazer isso. O caminho que o cara tá fazendo, todo errado. Não. Ah, ele vai e volta, cara. Aí tá errado demais. Ah, agora o cara vai entrar em combate e vai morrer. Olha o caminho que o cara tá fazendo, galera. Se isso não é sabotagem, é o que essa merda? Aí, voltou. Caralho, que troll, cara. Jogo troll do cacete. Porra, tá de sacanagem comigo? Por causa dessa merda, eu vou ter que voltar ao save, eu tenho certeza. Vem você pra cá. Vem você direto pra cá. Vamos lá, Shimazo. Mosquete. Dá um salve de mosquete no careca aí. Esse é... Ô, filha da puta. Pera aí. Ataca aqui. Ataca aqui, vamos lá. Cavalaria mais porrada, GG. Eu tô fraco em cavalaria, tá?
Depois que aquelas políticas elas deixaram de ser pesquisadas, eu me ferrei. Beleza, esse cara não vai conseguir lutar aqui. Beleza, pinçamos o cara aqui, o Otomo. Ele tá apanhando igual uma proxiranha. Aqui no meio parece que a gente tá perdendo. A gente tá perdendo aqui? Eu não acredito que a gente tá perdendo aqui no meio, tá? Eu não acredito nisso. Eu não acredito que esse meio aqui a gente tá perdendo, mas beleza, vamos voltar aqui. O cara tomou ali, não tem o que fazer, cara. O meu general não deu a salva de mosquete, ele não fez o que devia ter feito. Que era atirar no inimigo. Tem que voltar o save nessa merda aqui. Puta merda. Esse cara é muito forte, cara. Não dá pra lutar com os dois juntos. Aí, agora o cara atirou. Demorou, hein, cara. Meu amigo. Beleza, pinçamos o cara aqui. Mas aí o cara vai pinçar a gente também. Aí fudeu. Vem pra cá, desgraçado. Aqui já era, cara. Vai tomar aqui a porra do objetivo. Cara, como é que luta uma merda dessa? O jogo fala que a gente tem vantagem, mas não tem. O jogo fala, você tem quase o mesmo tanto de unidade. Luta. Aí tu luta, tu perde. Não rolou, galera. Não foi uma boa batalha. Eu prefiro não lutar essa merda aqui. Não rolou. Eu vou ter que tentar destruir as forças do Yoshige um pouco mais da batalha aqui, né? Do que acabar com esse merda. O que esse cara tá fazendo proposal toda hora aqui? Eu vou ter que destruir as forças do cara aqui na batalha. A melhor coisa que a gente faz. Vamos lá. Recua para não morrer. As nossas forças são quase que equiparáveis aqui. Eu consegui pinçar o desgraçado aqui. Tem um cara que tá morrendo aqui. Nossa, vários Hearsay, mano. Clã Nagal. Cara, eu não quero ficar ouvindo essas merda não, cara. Desse clã aqui, não. Acho que já deu, né? A gente já sabe a história de um monte de clã. Eu vou ignorar. Deixa eu ver. Clã Miyoshi. Ignora. Takeda. Ignora. Deixa eu ver se dá pra batalhar agora. Agora eu tenho 12 mil. Ele tem só 9 mil. Talvez dê pra batalhar. Mas eu vou esperar a vantagem ser clara, nossa. Cadê o soldado? Tá demorando tanto a chegar aqui no castelo. Eles não vão conseguir tomar essa região. Eles estão ocupando ali, mas não vai ser deles, não. Eu vou esperar minhas provisões todas encherem pra eu voltar pra batalha. Deixa eu marcar esse castelo aqui como target. Pra preparar a militarização dos castelos aqui. Vamos lá. Vamos preparar a militarização pra invadir aquele castelo ali. Esse cara vai ficar sem suprimento eventualmente, não vai? Vamos ver. Ele tá apanhando a rodo aqui. Ele tá cercado aqui, o velho. Ah lá, correu. Se fudeu. Vamos perseguir. Deixa eu ver aqui. Agora... Porra, ele tem 7 unidades agora, cara. Tá aumentando.
Caraca! Vamos acabar com ele aos poucos aqui. Ele não vai conseguir lutar com a gente, ele vai ter que correr. Esse cara aqui não vai conseguir passar, ele vai morrer. Lutar contra todo mundo aqui não vai rolar. Vamos ter que matar os caras que sobreviveram aqui. Esses aqui vão tudo morrer. Beleza, já foi um. Já foi um derrotado aqui. Esse aqui se fudeu também. Aí, pronto. Eu vou tomar isso aqui pra mim. Ah lá, não tem mais ninguém ameaçando o castelo. A gente tem que planejar nosso plano de ação agora. Vamos ocupar aqui. Esse condado é nosso. Esse cara aqui vai ficar sem suprimento e vai morrer, não vai? We need replay. O que esse cara vai falar pra mim? Tá, esse castelo já é uma base defensiva. Eu acho que como a gente ficou sem suprimento daquela vez, aqui já é uma base defensiva. Vamos lá. Já era uma base defensiva, tá? É que como a gente ficou sem dinheiro pra fazer política, eu não tive como fazer isso aqui. Aumentar as defesas. Não cancela a militarização, não. Depois cancela. Aqui tem que ser uma base defensiva. Deixa eu vir aqui, ó. Aqui, nossa, aqui tá completamente errado as paradas aqui. Aqui tem que ser defensivo. E deixa eu ver uma parada aqui. Tem que mudar aqui pra defesa. Pronto, base defensiva aqui. Deixa eu ver aqui. A base que vai assistir essa base aqui na defesa é essa daqui. Essa aqui vai fornecer tropas. Essa daqui também, eu acho. A gente tem que manter esse castelo forte. Vamos lá. Beleza. Todo mundo aqui vai defender essa base aqui quando chegar a hora. Ok. Confirma. Pronto. Agora tem duas bases na borda do... Na boca do capeta aqui, que é o clã Otomo. Vamos acabar com esses inimigos aqui, com o Shimazu. Pera, esse maluco... Esse cara aqui tá fraco, não tá? O Jinsai Shimazu. Vai base. Vai base pra gente cair na porrada aqui. Mata esse cara aqui e pronto. Acabou. Ok, acabou. Vamos vir aqui com o Shimazu aqui agora. Vamos ocupar essas regiões aqui. Ou não vale a pena? Deixa eu ver. Vai ser difícil tomar o castelo, porque a gente não tem suprimento. Os Otomo estão fracos agora, né? Se eles tiverem que lançar um ataque contra mim, eles vão apanhar feio agora. Acho que é uma boa recuar com o Shimazu. Vamos recuar com o velho Takahisa. E vamos começar a preparar o ataque pra tomar esse castelo de volta aqui. Cara, vai um pega pra capar, galera. É uma briga pra tomar um castelo, que eu vou te dizer. Covert. Vamos incitar revoltas aqui nessa região. Deixa eu ver. Vamos usar esse velho aqui. Pronto, vamos fazer covert aqui. Essa província aqui vai ser inteira minha. Eles não conseguiram o que eles queriam, o clã Otomo, que era tomar a região daqui de cima. Eles se fuderam. Eles estão enfraquecidos o suficiente pra eu atacar eles. Agora, eu precisaria de aliado. Diplomacia aqui em cima vai ajudar. E aí eu vou poder pedir aliança pra poder atacar o clã Otomo nas regiões onde eles são fracos. Acredito que um aliado faça total diferença. Aqui, deixa eu ver aqui. Goodwill. Normal. Normal. Esses caras... Ah, olha só. Tem um clã aqui no meio. Será que seria bom fazer aliança um com o outro aqui? Hostil. Esse cara é aliado dos Otomo. Eu acho que seria bom pegar um aliado daqui de cima pra trucidar o inimigo ali, né? Ah, aqui tem 36 de amizade. Será que dá pra mandar um cara ali? Vamos lá.
Eu quero... Não, peraí, peraí, peraí. Ele... Não, peraí, peraí, peraí. Vamos vir aqui. Daimyo... Nossa, custa muita grana, cara. Pera aí. Custa muita grana mandar um emissário nesses lugares aqui. Não, não vai rolar. Eu vou ter que esperar o cara voltar da missão ali de diplomacia pra mandar o cara pra outra. Vamos lá. Tamo tranquilo, hein? Vamos vir aqui com essa tribo aqui. Não vale a pena. Agora que eu tô pensando, volta então. Deu tudo certo. A defesa do território. A gente perdeu um castelinho, mas tá tudo bem. Quando esses caras aqui ficarem tunadaços, a gente vai invadir. Domínio do Lorde. Tá faltando um cara aqui? Tá bom, vai você mesmo, então. Vai você mesmo, véi. O véi careca, ele precisa... Ele precisa de mais tropas, né? Bom, aqui terminou a militarização já, galera. Mas não tem soldado o suficiente pra invadir aqui. Ou tem? Deixa eu ver. 2 mil, 4 mil, 3 mil, 14 mil. Olha! 1.400. Eu acho que vai ser difícil invadir aquele lugar ali. Deixa eu terminar as tropas aqui. 65. Não tem comida ainda pra invadir. Aqui também... Aqui tem 130 dias de comida. Deixa eu ver aqui. Aqui só tem 800 soldados. É os soldados de defesa aqui, né? Se tentarem invadir aqui em cima, eles vão falhar brutalmente. Castelo Rinoa. Tem uns lugares aqui que... Vou te contar. Deixa eu incitar a revolta aqui, que eu invado essa merda aqui. Quando eu incitar a revolta, esse cara vai sair. Aí eu invado o castelo dele. Mas primeiro, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar uma pequena força. Assim que a gente fechar os suprimentos aqui, eu vou pegar uma pequena força. Eu vou começar a tomar as províncias do cara pra mim ali. Eu vou acabar com o maluco ali. Mandando soldados pra ali, pra defesa. Vamos avançar um pouquinho mais rápido aqui pra pegar as paradas. Ah lá, a confiança com o clã Sou chegou a 60. Aliança. Vamos lá. Ah lá, ele aceitou a aliança, galera. Pronto. O clã Sou... rotina dos oficiais. Ok. Ok, temos que capturar o castelo colocado como alvo. Dá pra capturar. Incitou? Boa, incitou a revolta. Tem alguém do clã Sou vindo aqui. Cooperar com reforço, eu vou aceitar. Mas aí é que tá. Será que vale a pena? Será que ele vai reforçar quando eu quiser? Deixa esse cara aqui preparar as tropas. Esse cara aqui já tá pronto. Dá pra atacar aqui? 115 dias, vai levar 40. Vamos lá. Vamos atacar com todo mundo. Porradaria. Conhecerão o demônio do clã Shimazu. Conhecerão o filho ali. 2.000, 5.000. Aqui tá fazendo a defesa. Se os caras inventarem de invadir, eles não vão conseguir. Vamos fazer um negócio aqui. Política. Eu tô com as políticas certas aqui, não tô? Essa daqui eu preciso de prestígio. Hot Spring Therapy, não vale a pena. Imigração vale a pena. Irrigação vale a pena. Pra gente pegar comida por turno. Putz, fiquei sem... Ah, não, tá certo. Não fiquei sem dinheiro, não. Tá certo. A gente vai ganhar muito mais comida agora. Ah lá, veio o maluco com 6 mil tropas aqui, ó. Pra descer aqui, pra defender. Mas eu não vou tomar o castelo agora. Eles estão com medo de eu tomar o castelo. Quando eu tiver tropa suficiente, eu venho aqui matar eles. Eles vão vir me atacar ou eles vão ficar de palhaçada aqui? Tem vários Hearsay novos aqui. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu já posso pegar esse cara aqui pra lutar aqui, não posso?
A estrada é muito aberta. Vamos lá. Vamos mesmo assim. Opa, pera aí, maluco. Recua pra... Puta merda, hein? Recua pra cá, pra um encontrar o outro aqui. Vamos lá. Nossa força é quase igual a dele, dá pra ganhar. Beleza, eles estão perdendo mais vida que eu. Ok, Marksman. Tá morrendo. Otário, tá correndo. Nossa, tá vindo 14 mil soldados pra cá. Olha isso aqui. É o Yoshige. É o papai. É o papai do clã. Ah, mano, tornado, cara. Não. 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 Ah, velho. No meio da briga vem uma porra de um tornado, cara. Porra. Olha lá. Olha lá, velho. Rio. Caralho, não tem dinheiro, velho. Não tem dinheiro! A porra do tornado destruiu tudo! Ah, tá de palhaçada comigo, né? Não é possível, cara. Vamos lá. Vamos colocar uns caras aqui como... Como nível alto aqui, dá honra pra eles aqui. O corajoso. Vai lá, maluco. Batalha. Vocês merecem. Vocês merecem. E a porra do tornado passou o rodo no Japão aqui, né? Eu vou ter que vender isso aqui. Eu vou ter que vender isso aqui pra poder recuperar o dinheiro. Pra poder consertar o que foi quebrado aqui. Inundação de rio. Tudo essas merda aqui. Deixa eu ver aqui. Mais um oficial. Vamos ver. Pronto, vou ter que colocar esses caras aqui, velho. Aí é foda, velho. Vamos continuar brigando aqui até exterminar esse cara aqui e recuar. Porque o Otomo vai acabar com a gente ali. Beleza. Acabamos com a unidade do cara. Recua. Recua porque não dá pra enfrentar 14 mil soldados. É muito... É muita gente. Dá pra lutar com esses caras aqui? Deixa eu ver quanto tempo vai levar. 80 dias? Eu tenho 60 de suprimento. Agora eu me fudi, porque eu tive que vender o negócio. E eu não vou chegar lá a tempo. 2 mil? Deixa eu ver. Por que eu marcharia com esse cara aqui? Tô pensando agora. Por que eu marcharia com esse cara aqui, hein? E se eu viesse pra cá? 80... 90. Será que valeria a pena marchar pra cá? E tentar tomar aquele castelo ali? Ou vale mais a pena tentar... Aquilo ali é só uma ilhazinha, cara. É muito ruim defender aquele castelo ali. 3.000. 3.400. Daria pra tomar aquele castelo ali em cima. E me aproximar dos meus aliados, né? Vir aqui pra baixo seria bom também. 70 dias que ia levar. Será? Deixa eu ver, 2.400 aqui. Eu acho que daria pra vir ali. Daria pra tomar aquela região ali. Eu tô sem dinheiro total, cara. Por causa dessa política e por causa dessa merda, dessa... Desse tornado que acabou com toda a minha economia, cara. Como é que pode, velho? Eu tô benzão, vem a força da natureza e blau, acaba comigo. Esse cara aqui consegue chegar aqui? Consegue. Vamos lá. Jishinsai só tem defesa, né? Ele é bem fraco. Aqui tem 145 dias de suprimento. Eu acho que dá pra gente invadir esse castelo aqui. Na crocodilagem, na maldade. Vamos lá. Eu vou invadir. Na maldade, vamos lá.
Talvez eu devesse acabar com a militarização. Pronto. Remove esse castelo de base de defesa. Daria pra marchar com esses 5 mil soldados aqui. Não, não vai chegar... Não tem suprimento, né? Vamos pegar essa tribo aqui. Vamos mandar todo mundo pra cá, porque talvez o velho... Talvez o velho que tá ali embaixo, ele marcha lá pra cima, né? Essa tribo aqui, acho que é melhor ela vir pra cá. Ou é melhor vir pra cá? Vai levar ao mesmo tempo. Mas vamos vir pra baixo. Eu não tô afim de ouvir todos os hearsays, tá? Clan Saito. A criança de Dozan. Não. Deixa eu ver. De novo, Nobunaga. Batalha de Nagara. Vamos ouvir, vai. Saito versus Oda. Batalha de Nagaragawa. Depois de expelir as palavras... O quê? Depois de expulsar o seu... Caraca, eu li o... Como que eu li isso? Eu preciso de Coca-Cola, pera aí. Depois de expelir o seu Lorde, Yorinori Toki, de Mino, e se tornar o Daimyo ele mesmo, Dozan Saito se encontrou em uma posição... Encontrou para ele uma posição para o seu filho mais velho, Tamakasa? Com os retainers do clã cercando as tribos divididas entre Dozan e Takamasa, era só uma questão de tempo antes dos dois grupos se encontrarem em batalha. As duas forças eventualmente se encontraram de cada um dos lados do rio Nagaragawa. Uma batalha entre pai e filho. Eu ouvi rumores de que o meu pai fez com Yorinori Toki. Eu não chamaria tal homem de pai. Devemos cortá-lo e matá-lo como um traidor. Meu filho, sempre um tolo. Ele não é nada comparado ao meu genro Nobunaga. Mino não vai sobreviver sob o governo de meu filho. A vanguarda de ambas as forças cruzaram o rio e uma batalha intensa erupiu. Enquanto isso, notícias chegaram aos seus vizinhos na província de Owari. Milord, por favor, ajude meu pai. Entendido. Não vou permitir que meu cunhado seja morto. Meu sogro, porra. Eu sempre confundo sogro com cunhado. Que meu sogro seja morto. Vou marchar imediatamente. Mas Nobunaga foi incapaz de chegar na hora. Embora Dozan tivesse vantagem no começo da batalha, os números de Takamasa começaram a sobrepujá-lo. Parece que esse é o fim. Meu filho tolo se deu muito... Meu filho tolo foi muito bem. Mas esse deve ser verdadeiramente o destino de Mino. Alguém leve essa mensagem para o marido de Kisho. Leve essa mensagem para Nobunaga. Esse é o fim, Lord Dozan. Ah, matou o cara, velho. O Lorde de Mino, Dozan Saito, morreu. A cabeça dele foi entregue ao novo Lorde, Takamasa Saito. Eu imagino que acabei de cometer patricídio. Mas essa foi uma batalha que Mino não poderia ter evitado. Eu vou criar uma nova Mino, com o corpo de Dozan como a fundação. Caralho, que maldade, velho. Enquanto isso, o exército de Nobunaga soube da morte de Dozan. Antes que conseguissem cruzar as fronteiras entre Mino e Owari. Então meu sogro morreu. Me desculpe, Kisho. Fui tarde demais. Eu tenho uma mensagem para o Lorde Nobunaga, do Lorde Dozan. O quê? Dê a mim. Essa mensagem é dita que foi escrita com pressa no meio da batalha. Declarava que Mino seria a terra de Nobunaga. Ô, louco! Lorde Dozan, vou carregar o seu espírito. Eu vou tomar Mino como minha terra. Caralho, Nobunaga. Porra, Nobunaga. Nobunaga tem uns... O Nobunaga é um idiota. Mas ele tem uma... Dá pra ver que o Nobunaga ele é aquele tipo de idiota. Que tem uma família que sabe dos limites do cara. E cuida dele pra ele não fazer besteira. Dá pra ver que o Nobunaga ele é assim, né? Ele é um cara impulsivo. Mas a família dele cuida pra ele não fazer merda. É como se o Nobunaga fosse uma mulher com borderline. Deixa eu ver aqui.
Eu vou precisar de dinheiro pra destruir esse negócio aqui, esse consertar o deslizamento. Eu tenho 145 aqui de comida, mas eu ainda preciso de mais tropas pra enfrentar esse cara aqui. Eu quero muito tomar esse castelo pra mim. Se eu destruir esse exército aqui do cara, ele pode até ter reforço, mas ele vai apanhar. O que que esses caras estão fazendo aqui, hein? Olha o cara vindo aqui pra baixo. Por que que eles estão vindo aqui pra baixo se eu tô indo pra cima? Eles querem retomar isso aqui? Eles vão perder. Tem mais hearsay sobre o clã Oda. Akechi. Ah, isso aqui é interessante. Akechi, o viajante. Isso aqui é maneiro. O Akechi Mitsuhide é um personagem importante. A primeira linha de... A primeira metade da vida de Mitsuhide Akechi é cercada de mistérios. Tem várias teorias sobre o que ele fez. Uns dizem que ele era um retainer do clã Saito e Mino. Outros dizem que ele era um parente de Nohime. E outros ainda dizem que ele é um retainer do clã Asakura. Mas ele não serviu nem o Lorde e teve uma época que ele vagou de um lugar para o outro. Nesses dois pontos, pelo menos, os registros estão de acordo. Ichizen. Aonde você vai depois, meu Lorde? Hidemitsu Akechi. Outro homem cercado de mistérios. É dito que o primo de Mitsuhide... Para alguns, genro. Não é nem mesmo claro se ele foi parte da linhagem Akechi ou não. Ok. Eu tenho que decidir ainda. Preciso escolher um Lorde. Para servir... Servir um homem só porque ele tem um direito... Não entendi. Servir um homem só porque ele é o senhor do meu local de nascença, isso é estúpido. Tem algo que você aprendeu em Mino? Eu vejo que você aprendeu a ironia em estar em minha presença... parece que eu pisei em algo. Milord, o que é isso? Uma estátua de madeira do Buda. Dê uma olhada, Hidemitsu. Eu temo que não estou muito bem informado com essas coisas. É uma figura de Daikokuten. Ele é adorado por guerreiros. É dito que... um fiel a ele vai se tornar o Lorde de 1000 homens. 1000? Eu não tenho utilidade pra isso, então. Você não precisa jogar fora. Qualquer pessoa ordinária pode conseguir 1000 pessoas. Isso não é um deus para guerreiros dependerem. Especialmente um como eu. Então aqueles com grandes ambições não precisam depender de deuses? Ah, sim. Algo assim. Mas primeiro eu preciso encontrar um Lorde para mim. Mitsuhide Akechi sempre teve ideias fora da caixinha. Para conseguir se tornar um guerreiro digno de tais ideias, ele continuou sua busca por um Lorde digno de seus serviços. Ok. Esse cara é um traidor fudido, mano. Ele ficou vagando de clã em clã até conseguir. Isso aqui já eu não preciso mais ouvir, porque o filho já matou o pai, então acabou. Vamos ver como é que a gente vai invadir isso aqui. Tem uma força de soldados aqui bem grande pra cá, pra gente peitar esse maluco aqui. Deixa eu ver, 2000 aqui. Aqui acho que já dá pra sair com os soldados aqui. 3000 aqui. Acho que já dá pra vir com esses caras aqui e esses caras... Aqui não tem suprimento, cara. Os caras acabaram de voltar. Mas pera aí. Acabaram de voltar? Mas aqui leva 10 dias. Aqui leva 5. Olha. Uma batalha de 5 dias não valeria a pena, né? Mas... poderíamos levar os soldados pra lá. Aqui também tá sem suprimento. Tem gente, mas não tem comida. Será que seria bom tomar esse castelo aqui? É muito perto do território do cara. Acho que seria bom tomar essas ilhas aqui, não seria? Deixa eu ver, 50 dias pra tomar esse castelo aqui.
Vamos lá. Vamos tomar essa ilha aqui, esse castelo aqui. Acho que toda a nossa força aqui, depois subir aqui. Aí esse nosso aliado aqui, ele pode nos ajudar, não pode? Acho que ele vai poder nos ajudar, vai ser mais fácil assim. Cadê 60 dias de suprimento? Deixa eu ver uma parada aqui. Eu queria muito vir cá pra baixo e peitar as forças do cara aqui. Vai levar 80 dias, aí vai demorar pra cacete, deixa eu ver. Eu não precisaria de todo mundo, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. 80 dias? Mas aí não vai vir soldado o suficiente. Vou ter só 10 mil. Confusão, Shear, Concentre. Acho que dá. Vamos lá, 89 dias. Vamos pegar aquele cara. Vamos cair na porrada com aquele maluco ali, com as nossas forças aqui. Vamos destruir o Yoshige. E aí a gente toma aquele castelo pra gente. Vai demorar um pouquinho, mas a gente consegue. Vamos vir aqui. Aqui dá pra ir. Aqui tem gente o suficiente. Porradaria. Vamos tentar tomar aquele outro castelo ali. Ó, os caras estão voltando aqui, impressão minha. Ok. O cara pegou um elmo novo ali, tá todo feliz. Beleza, eu não tô ficando pobre, não tô sem dinheiro. 14 mil, 4 mil, 3 mil, os caras tão vindo defender aqui. Eu acho que eu consigo lutar contra todos esses caras aqui, com Yoshihisa, com todo mundo aqui. A batalha vai ser da boa. Beleza. Fizemos uma casa aqui. Vamos vir aqui no Landslide. Ver o que dá pra fazer aqui. Vamos pegar uns carinha aqui pra trabalhar. Não tem ouro. Vamos ver se eu consigo vender umas paradas. Putz, vender é foda, né? Vender é complicado, cara. Deixa eu ver se dá pra vir aqui sabotar as terras dos caras aqui. Se eu não fizer a coisa do jeito certo, eu nunca vou ser o Kingside. Kingside. Eu nunca vou ser o senhor das terras do Rio de Janeiro. Deixa eu ver. Eu vou tirar esses caras aqui. Eu vou deixar esses caras sozinhos aqui. Uma força pequena. Eu vou deixar uma força pequena vindo pra cá. Eu preciso invadir esses merda. Porque eu não consigo ver o que tem aqui. Caralho. Maluco. Eu quero ver o que tem na tribo aqui. O jogo não deixa. Vamos lá. Soldados. Cara, vai ser uma batalha fodida. Mas a gente tem quase a mesma quantidade que ele de soldado. 500 de dinheiro que precisa aqui. Eu não queria... Se eu não consertar, acontece o quê? Se... Nossa, se eu não mandar ninguém aqui, pode ser que tenha uma revolta em múltiplos condados. E isso vai afetar todo mundo ali. Caramba. Eu preciso mandar alguém. Não tem ninguém vindo defender esse castelo aqui, galera. Esse castelo aqui no canto. Eu vou tomar esse castelo pra mim. Deixa passar mais um mês, aí eu botei o dinheiro certinho. Beleza. Esses caras roubam suprimento quando passa aqui? Acho que rouba, né? Tem mais um hearsay aqui do clã Oda. Nobunaga e Nobukatsu. Esse evento não muda nada. Vamos ler, vai. Quando é sobre o clã Oda, às vezes vale a pena. Nobukatsu Kanjuro Oda, também conhecido como Nobuyuki Itatsunari, o único irmão de sangue de Nobunaga, Saburo. Diferente do seu irmão descuidado, que tinha conhecido uma reputação de ser um tolo,
que tinha ganho a reputação de ser um tolo para ele próprio, o irmão dele era sério e educado, e era considerado ter um futuro grande no clã. Depois que o pai deles morreu, Nobukatsu recebeu muito suporte para se tornar o novo Oda do clã, ao invés do seu irmão, que o comportamento já tinha, que o comportamento ainda estava melhorando. Isso causou uma relação entre os irmãos, fez com que deteriorasse. Eventualmente, Nobukatsu começou a entreter ambições de tomar o assento de líder do clã para ele, ao invés do seu irmão mais velho. As coisas começaram a se mover quando o sogro de Nobunaga, Dozan Saito, morreu. Kanjuro fez o quê? Ele levantou a bandeira da rebelião contra você, senhor. Muitos retainers escolheram seguir Nobukatsu. Tipo quem? Lorde Hidesaka Hayashi e o irmão mais novo dele, Mimesaka. Também, Mimasaka. Olha o nome do cara. O governador de Mimasaka. Puta que pariu. Hidesaka Hayashi e o seu irmão mais novo, o governador de Mimasaka. Também o Lorde Katsui Gonroku Shibata, entre vários outros. Então, até mesmo Gonroku me traiu pelo Kanjuro. Que interessante, vou esmagá-lo de uma vez por todas. Os exércitos dos irmãos se encontraram em Ino. Com mais do que o dobro das forças do seu irmão mais velho, Nobukatsu era considerado como um homem que tinha vantagem. No entanto, em um ato como de uma tolice do Nobunaga, ele liderou o ataque ao exército inimigo, posicionando-se na frente. Isso inspirou sua infantaria, levando eles a uma situação reversa. É dito que muitos homens do exército de Nobukatsu fugiram sem lutar depois de que Nobunaga venceu eles com uma força menor. Depois de ver a força do seu irmão, Nobukatsu retirou para o castelo Surimori. Caraca, traiu o próprio irmão, velho. Impossível. Como eu pude ser derrotado tão fácil? Todo mundo em Owari está do lado do meu... está cansado do meu irmão. Eles queriam que eu liderasse o clã. Isso não está certo, Katsui. De fato, isso não pode ser argumentado. Debatido, não é? Em pensar que aquele tolo seria tão poderoso, foi uma boa batalha. O que eu faço agora? Que o meu irmão nunca vai me perdoar. Eu vou ter que me ajoelhar diante de outro clã. Relatório, um enviado do inimigo chegou. Por que agora? Eles querem me assassinar? Eu não vou cair nessa. Não, Lorde Nobunaga disse que quer te perdoar. Sua mãe parece ter sido a mediadora. Caralho. Então, Nobukatsu, estou disposto a perdoar você. Em benefício de nossa mãe, eu vou te dar esse castelo. Irmão, por que você veio até aqui? Não é hora de fazer perguntas idiotas. É do melhor interesse de nossa mãe que você agradeça a ela antes que eu mude de ideia. Sim, é claro. Obrigado, irmão. Porra. Agora, que tal? Gonroku, você já voltou ao normal? Você vai me perdoar, Lorde Nobukatsu? Quer dizer, você realmente vai perdoar, Lorde Nobukatsu? Eu disse, não disse? Eu tava só brincando com ele. Assim como com todo mundo. Não tem nada pra ser perdoado aqui. Mais importante, Katsui, eu gostaria que você planejasse o que fazer agora. Eu vou cortar meu estômago, é claro. Que resposta idiota. Você realmente é um homem chato, Katsui. Sua luta me impressionou lá fora. Eu nunca vi tal batalha na minha vida. Por que você não vem comigo ao invés de abrir sua barriga? Eu gostaria de ver você lutar de novo. Eu vou concordar se você liderar o clã, Lorde Nobunaga. De todas as maneiras que você podia responder, chegou a isso. Bom, é certo de que eu não sou o melhor qualificado para liderar o clã Oda. Ele falou isso mesmo?
Eu vou concordar se você acredita que você é digno para liderar o clã. É, foi isso que ele falou. Bom, é verdade que eu não sou digno de liderar o clã Oda. Então eu vou recusar. Eu nunca busquei liderar o clã Oda. Só o país inteiro... Somente o país inteiro me satisfaz. O clã Oda é muito pequeno para me segurar. O país inteiro? Você fala uma besteira. Se você acredita que é besteira, então se junte a mim. Fique do meu lado e faça a realidade. Então ele fala a verdade. Não, impossível. Embora a revolta de Nobukatsu tenha sido destruída, a vida dele foi poupada por conta de sua mãe, Lady Dota, agindo como mediadora. Já como foi dito, a adversidade gera força. Nobunaga, como posição de líder do clã, ficou mais poderoso como resultado da batalha. Meu amigo... Ah, aí sim. Os irmãos caem na porrada. É assim, mano. Japão feudal é maravilhoso, né? Os irmãos caem na porrada mesmo e foda-se. Vamos fazer o seguinte. Vem pra cá, todo mundo. Vamos ficar todo mundo aqui. Vamos ficar todo mundo aqui parado? Ô, porra, você vai ficar... Aí. Vamos ficar parado aqui esperando o Shimazu chegar aqui. Eu acho que já dá pra consertar isso aqui. Esse deslizamento aqui. Vamos lá. É melhor do que deixar aquilo ali quebrar e dar problema pra nós. Esses caras estão vindo aqui? Eu vou tomar esse condado aqui. Deixa eu ocupar aqui. 20 dias de provisão. Beleza, consertamos aqui o que estava quebrado. Ocupa aqui. Esse cara vai pra onde, hein? Esses caras vão demorar muito pra chegar. Eles vão lá pra baixo. Eu acho que não tem por que ficar aqui lutando, né? Aqui não tem provisão pra conseguir tomar esse castelo aqui, não. É melhor recuar. Esse cara aqui vai embora? Vai embora pro castelinho, é? Deixa eu ver. Essa tribo aqui não é nossa? Não tem ninguém aqui dominando essa tribo, não? Deixa eu ver aqui. Não tem ninguém dominando essa tribo aqui, não? Ué, por que que essa tribo aqui não é nossa? Porque não tem ninguém dominando ela pra gente? Estranho, né? Se eu conseguir tomar esse castelo aqui, o que eu acho que vai ser difícil... Se eu conseguir tomar esse castelo aqui, bloqueando... Ah, eles têm uma fortaleza, olha isso. Aumenta muito o tempo de ocupação isso aqui. Não vai ser fácil, mas se eu conseguir tomar aquele castelo ali, eu pretendo desenvolver mais as províncias, ao invés de ficar brigando. Beleza, vamos continuar andando agora. Seleciona todo mundo, vamos pra cá. Nós temos mais do que ele. Dá pra cair na porrada, vamos lá. Vamos lá, todo mundo cai na porrada ali. Porradaria suprema. Se eu chegar antes, acabou pro Yoshige. Ih, o cara morreu. Ah, não, ele ficou doente só. Beleza. Eu pensei que o cara tinha falecido, mas ele ficou doente. Beleza, 20 mil. Vamos lá, vamos batalhar, galera. Tá fudido. Tá fudido, Yoshige. É agora. Nós conseguimos enfraquecer o clã dele o suficiente pra enfiar porrada nele, cara. Tá fudido, Yoshige. Você tá fudido no nível subatômico. O Homem-Formiga teria inveja de mim aqui. Vamos vir aqui. Maluco, Yoshige tá muito fudido. Eu não vou pegar os caras fracos, não. Eles não vão lutar, não. Eu não vou mandar os caras fraquinhos, não. Depois dessa derrota aqui, desses 19 mil soldados do clã do cara aqui,
Eu acho que ele tá fudido, não tem o que fazer mais. Vamos rápido aqui. Vamos fazer uma Blitzkrieg do período Sengoku. Vamos lá. Vai tomar tiro, pute! Fogo, carai! Ah lá, morreu 700. Toma! Vai lá, Takahisa. Come o rabo dele aqui. Esse cara vai vir pra cá? Vai pra onde, hein? Eu não quero destruir o ponto de fuga do meu adversário, tá? Eu quero acabar com o exército dele. Eu quero esmagar ele. Vamos vir aqui, que se esse cara vier pra cá, ele vai apanhar. Não, cara, vem pra cá. Aê. Beleza, toma aqui. Eu vou dar a volta agora. Beleza, ele abriu uma abertura aqui pra tomar um pincer aqui ferrado, né? Eu vou ficar aqui esperando. Esse cara vai ficar que nem uma barata, indo pra um lado e pro outro. Pronto, acabou. Ah lá, pinçamos o cara. Acabou aqui. Ele vai ficar lá dentro. Eu já sei o que ele vai fazer. Vamos pra cá. Eu já sei o que ele vai fazer. Ok, capturamos aqui. Eu não sei se o Yoshige vai sair ou ele vai ficar lá dentro. São 14 mil soldados. Eu posso enfraquecer ele um pouco. Vamos vir aqui. Vamos enfraquecer ele um pouquinho. Com todos os soldados que a gente tem. Você vem pra cá. Deixa o Shimazu Takahisa descansando. Vamos lá. Ele correu bem pro ponto de defesa, né? Ele correu bem pro ponto de defesa dele ali. Nós pinçamos ele aqui. Ele tem 13 mil agora. Esse cara aqui vai morrer. Recua. Recua pra você não morrer, cara. Recua pra você não morrer, que você tá... Já recuou. Caraca, esse cara apanhou, velho. Recua pra você não morrer, cara. Boa. Não tem problema apanhar. Cara, vamos ficar aqui. Quando um ficar cansado, a gente joga o outro pra cima aqui. Vambora, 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 vambora. Ele tá apanhando mais do que eu, velho. O Kanetsugu é forte pra caramba. Ó, sai daqui você. Pra não ficar cansado, vem pra cá. O Takahisa tá ali esmagando o Yoshige. A pior coisa para um clã tão gigantesco contra o clã Otomo é não ter aliados poderosos para poder parar um clã igualmente poderoso ao dele. Ah lá, tá morrendo tudo. Vem pra cá. Vamos triturar esses caras aqui. Nossa, ele deu um dano fodido na gente, hein?
Ó, tá cansado, vem pra cá. Ah lá, recuou, trouxa. O castelo vai ser meu. Talvez eu não precise tomar o castelo agora. Talvez essa derrota deixe ele humilhado e se espalhe por todo o Japão. Todo o Japão não, né? Toda Kyushu. E isso enfraqueça as alianças dele. Não perdi ninguém. Eu não vou rushar pra tomar o castelo logo agora. Ah, dá pra rushar. Pera aí. Olha isso aqui. Ninguém aqui pode reforçar esse lugar aqui. Isso aqui vai ser nosso. Eu acho que eu vou conseguir tomar dois castelos de uma vez, galera. Ah, quem aqui tá morrendo? O Takahisa tá morrendo. Eu acho que o Takahisa deveria ficar mais um pouco. Eu acho que a gente deveria ficar mais um pouco aqui. E ele deveria recuar. Nós não temos soldados suficientes pra lutar contra o Otomo? Tem sim. Eles têm 43 mil, a gente tem... O Castelo Agatha tem... Não tem nada. A gente tem condições sim. Vamos lá. Vamos ver. Ah, olha o que eles estão fazendo agora. Eles estão descendo aqui pra defender o que é deles. Ok. É um erro. A gente deveria recuar, galera. Eu acho que é um erro. Tem 6 mil vindo aqui. 7 mil vindo aqui. Nossa força é quase parecida com a deles, mas os suprimentos vão tudo acabar. Quanto tempo esse cara vai levar pra chegar aqui? Não fala o tempo que ele vai levar pra chegar. Ele tem suprimento pra chegar aqui e acabar com a gente, não tem? Vamos fazer o seguinte, vamos recuar. Eu até posso tomar esse castelo aqui, mas é melhor recuar. É melhor recuar pra não perder os personagens que já estão... Ó, o Takahisa vai morrer agora, os soldados dele. Ele não tem mais suprimento pra marchar. Eu tenho que dar um jeito nisso, tá? Eu tenho personagens que não conseguem marchar porque não tem comida. Ó, o cara tá vindo aqui agora pra atacar a gente. Olha que babaca. Ah, eles não conseguem atacar, não. Eles conseguem atrapalhar, mas atacar... Abandonar o cerco... vai dar merda aqui, ó. Nossa, que lugar difícil de invadir, doido. É o Morro do Dendê isso aqui? É muito ruim, velho. Vamos abandonar essa merda aqui. A gente não conseguiu invadir esse lugar, cara. Tem muito HP. Pra invadir esses lugares, tem que sabotar. Não adianta. Tem que fazer uns covert ops. Ah, tem um cara vindo aqui, ó. Tomando esse lugar aqui. É, mas esse cara... A nossa força é quase igual a dele. Mas esse cara consegue lutar aqui? Tem uma unidade aqui, uma unidade aqui. Eu acho que tu vai apanhar, irmão. Tá bom, vamos lá, vamos ver. Vamos construir as nossas forças aqui. É a melhor coisa que a gente faz. Do que ficar brigando aqui. Esse cara tá vindo pra cá, esse cara tá vindo pra cá. Beleza, esse cara tá vindo defender. Aqui embaixo não tem ninguém atacando, só tentando tomar de volta. Olha esse cara aqui. Por que que ele achou que podia vencer? Por que que esse cara achou que podia vencer esse cara aqui? Não é burrice? A IA falou, ah, eu vou lá lutar. Isso não faz sentido. Desenvolvimento daqui terminou. Aqui tá terminando. Aqui já tem comida suficiente pra marchar. Quando os caras voltarem pra casa, vai faltar comida, provavelmente. Aqui é o que esse castelo aqui? Eu sempre me esqueço. Porra, não tem castle plan aqui? Tá de sacanagem comigo, né? Aqui vocês estão de sacanagem comigo, né? Vamos fazer um training grounds aqui, velho. Eu preciso de tropa. Aqui não tinha castle plan rolando. É por isso que tava ruim aqui. É por isso que o negócio não tava bom aqui.
Deixa eu ver aqui. Aqui era automático. Não, não precisa de automático, não. Eu preciso de ou marcha ou ataque. Vamos fazer ataque, que aí vai ter mais comida. Pronto, agora a porradaria vai ficar insana. Eu preciso realmente desenvolver minhas províncias, né? 15 mil. Os caras têm muito soldado, o clã Otomo, velho. Mesmo destruindo os caras no combate ou trucidando eles, eles montam um exército novo. O jeito é esperar. É, o jeito é esperar. Eles vão eventualmente montar um exército novo, me atacar, eu acabo com eles. Vamos vir aqui. Talvez eu tenha algo pra fazer aqui. Shooting Gallery. Já tem coisa suficiente aqui. Eu queria muito fazer uma Supply Station pra poder marchar pra mais longe, mas eu preciso de muita grana. E grana é uma coisa que eu não tenho. Não posso me dar o luxo aqui. Vamos fazer comida nesse lugar aqui. Ih, não tem gente aqui. Tá de sacanagem comigo, né? Desenvolvendo. Ah, já tá desenvolvido, né? Não precisa de gente. Agora que eu me liguei. Mas deixa eu ver uma parada aqui. Ah, dá pra colocar uns caras aqui, ó. Construção civil. Vamos colocar uns caras aqui novos aqui. É bom colocar uns lords aqui, porque a gente ganha bônus, né? De porrada, essas coisas. Briga. Castle Raid. Pronto. Bota esse cara do clã Sagar aqui pra ele dar porrada nos outros. Aqui não tá clear? Caramba, depois daquele tufão lá, as fazendas ficaram tudo destruídas, né? Aí tá de sacanagem comigo, né, jogo? Deixa eu ver aqui. Aqui não tem como ver nada, não. Agora que eu tô me lembrando, né? Teve aquele tufão, a fazenda foi destruída, a gente perdeu um monte de coisa. Deixa eu ver. Aqui tem garden. Por que fizeram um jardim aqui, hein? Não faz sentido nenhum esse jardim, né? É coisa de idiota. Quando eu tiver grana, eu vou construir outra coisa ali. Um depósito pra poder marchar. Provavelmente vai ser a coisa mais útil. Não posso deixar esse cara aqui encher a vida, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer aliança com outro cara aqui. Esses caras são bem fraquinhos, mas eu acho que... uma aliança com mais de um... eu acho que uma aliança com dois é melhor do que uma aliança com um só. Nossa, eu não vou ter dinheiro, cara. Mas será que vale a pena ter uma aliança em troca de dinheiro? É, eu vou ter menos dinheiro, mas eu vou ter como fazer uma aliança. Olha... esses emissários custam muito caro, não vale a pena. Esse cara aqui vai me ajudar na hora que tiver briga, né? Se alguém declarar guerra contra mim, acho que eu posso pedir pra ele descer. O ideal agora seria subir e tomar esses castelos aqui com quem sobrou. Deixa eu ver aqui. Landmark. 3.000, 2.000, 2.000. Tem lugares que não se desenvolvem. Aqui não se desenvolve. Aqui tá muito perto dos reforços dele. Aqui em cima demora a chegar. Eu acho que eu vou ter que tomar esse castelo aqui. Senão eu tô ferrado. Senão eu não vou ter condições de lutar. Deixa eu ver uma parada aqui rapidão. Honor Commendation. Os caras receberam promoções porque lutaram super bem. Dá pra colocar honra no filho, Yoshihiro. Aê! Perfeito, cara. Perfeito. Dá pra vender coisa? Treasure. Poderia vender umas paradas. Só pra poder ter... vamos vender aqui. Só pra poder ter dinheiro. Mesmo que eu precise disso pra fazer soldado, eu preciso vender também. 4.900. Opa! O clã Azo começou a marchar pro nosso domínio? E o clã Otomo? Também. Com mais de 50 mil soldados. Dá pra ganhar. Deixa eu ver.
Force Conscription. Isso aqui vai fazer com que os caras... Eu vou aumentar o número de soldados aqui, mas eu vou perder fazenda. Será que é uma boa ideia? Eu sacrifico um de labor pra poder... Eu tenho gente o suficiente, eu não vou fazer isso não. Esses caras vão subir? Esse é o momento da gente atacar aqui. Esse cara subindo, esse é o momento de atacar. Deixa eu ver aqui. Agora é o momento de tomar o castelo. Mas tem que ser rápido, vamos lá. Castelo Ágata. Simbora. Inventou de atacar, tá fudido, irmão. Aqui eu já não sei, deixa eu ver. 40. Talvez eu não deva achar, talvez eu não deva atacar com todo mundo, né? Hardline, deixa eu ver aqui. Acho que eu não vou atacar não. Eu não vou atacar não, deixa esses caras aqui se recuperando. Quando a gente tiver supply o suficiente, eu vou. Vamos colocar esse castelo aqui em modo de defesa. Vamos pedir para esses caras aqui ajudarem esse castelo aqui. Deixa eu ver. Que não tem como, né? Pedir troca. Ah, já tem. Eu acho que esse castelo aqui já ajuda esse castelo aqui, não é? Emboscada. A oportunidade passou, já era. Eu tenho gente o suficiente aqui, cara. Ele vai atacar com todas as forças dele aqui, mas ele não vai conseguir penetrar. Ele vai ficar atacando que nem um babaca aqui. Vai acontecer que nem aconteceu daquela vez. Ele não vai conseguir. Eu vou conseguir defender o ataque dele. Ele vai se ferrar. Eu não vou fazer Force Conscription porque eu vou perder um território aqui. Vamos lá. Extrair. Os caras estão indo pra onde, hein? Ele tá marchando com todo mundo, é impressão minha. Ah, ele tá vindo pra cá agora por aqui. Eu acho que dá pra peitar esse maluco aqui no caminho, não dá? Ele tem 2.800. Vamos vir pra cá. Ele tem 2.800. Dá pra ir com os caras aqui, ó. Fica. Fica. Beleza. Vamos ali pra cima. Hearsay sobre o clã Saito. Não tô nem aí. Pra vocês. Incitar. Dá pra sabotar aquele maluco ali. Incitar no lugar mais crítico. Vamos incitar aqui. Vamos gastar a grana aqui. Fazer revolta. Se o cara não lutar contra a revolta, ele se ferra. Extrair. Eu não tô afim de extrair ninguém dali de dentro, não. Sendo muito sincero. Fica aí. Esse cara me traiu. Fica aí. O Yoshihisa tá quase lá com os soldados. Esse aqui, já já. Acho que dá pra vir pra cá, vamos vir aqui. 70 dias pra chegar aqui. Não preciso de todas as tropas, vamos vir pra cá. Vamos lá. Porradaria suprema. 145 dias. 91... Aqui tem pouco soldado mesmo. Mais um hearsay sobre o clã Mori. Eles todos estão vindo no mesmo lugar. Essa é a ideia mais idiota que você pode ter numa situação. A morte de Takamoto. A morte de Takamoto Mori. Não. Não é interessante. Pelo menos não quero saber. Provavelmente nas próximas campanhas que eu vou estar fazendo desse jogo, eu não vou estar lendo todos os hearsays, tá? Porque é repetido. Se eu começar uma nova campanha em Nobunaga's Here, que é esse começo aqui... Ô, filha da puta, por que que você... Por que que você veio pra cá, cara? Você é idiota! Eu mandei você vir pra cá, enfrentar o cara!
O cara voltou, velho. Esse cara é cabeça quente, né? Ele volta, ele faz merda. 103 dias, 80, 4 mil soldados. Vamos esperar, vamos ver. Beleza, acabei de incitar uma revolta ali. Essa revolta vai atrasar os planos do cara. Eu não tenho como daqui subir pra lá, é impossível. Daqui eu tenho como ir pra lá, deixa eu ver. Desse lado aqui, no caso. Vamos vir pra cá pra defender o castelo. É a melhor coisa que a gente faz. Vamos brigar aqui. Esse cara tá tentando ocupar a minha ilhazinha. Eu acho que dá pra brigar com esse cara. Puta merda. Morreu um cara. Droga, ele tava doente, né? Beleza, a gente tá ganhando ali a briga. Eu queria muito que meu aliado viesse. Aliado, vem a mim. Deixa eu ver. Negociar. Dissolver, não. Ah, pra conseguir reinforce tem que conseguir na negociação também. Por que que esse cara não veio pra... não veio me ajudar, então, esse merda? É foda. Como morreu um cara, eu tenho que dar domínio pra, pra terra agora, né? Deixa eu ver. Vem pra cá você. Esse velho aqui. Pronto, agora tem mais gente aqui. 6, 7, 7. Tá todo mundo bem aqui no castelo. Tá tudo bem. Não precisa mais colocar gente aqui. Eu acho que aqui a gente vai ganhar, né? 260. Tá dando uma briga boa aqui. Tá dando aquelas brigas lentas, né? Aqui tem 9 mil... Puta merda, a gente vai perder esse castelo aqui, cara. Eu não tenho gente pra mandar pra lá. Caralho, vai lá, Shimazu. Vai levar um tempo pra chegar aqui. Acho que é melhor ir rápido. Vai logo. Aqui vai levar 60 dias, não tem comida, cara. Não tem comida! Não tem! Deixa eu ver... Vai ter um cerco daqui a um tempo. Maluco, só briga feia, cara. Dá pra pegar uma tribo aqui? Não dá. Eu não devia ter vindo aqui embaixo, não vale a pena. Aqui a gente tá ganhando desse cara aqui, a gente acabou com ele aqui. Ah, fudeu agora, galera. Vamos vir aqui. Vamos vir pelas costas desse merda aqui. Vamos vir pelas costas do cara aqui, que eu acho que a gente ganha. Beleza, derrotamos o inimigo aqui, ó. Se fudeu. Não sei se dá pra matar esse cara aqui. Será que dá? Vamos ver. Não dá, volta, volta, volta. Eles estão invadindo, eles têm bastante soldado. Meu amigo. Mas eles estão ficando sem comida. Eu acho que a gente consegue invadir o castelo deles aqui. Deixa eu vir aqui, 20 dias. Chegar aqui vai levar 80. Puta merda. Acho que eu posso perder ali em cima e tomar o castelo aqui embaixo. Não tem problema, vamos lá. Eu acho que não tem problema. Negociar uma paz?
Não, por que eu negociaria paz com esses caras, velho? Eles vão me esmagar, velho. Não dá. Os advisors não estão errados em pedir pra eu negociar, mas porra! Eu acho que eu tenho vantagem aqui, ó. Eles não têm comida, vai acabar o suprimento. Mesmo ele ocupando aqui, vai ser muito mais difícil pra ele do que pra mim. Deixa eu ver. 60 dias aqui. Será que dá pra andar esse cara aqui no desespero? Deixa eu ver aqui. O que eu posso fazer aqui pra diminuir o número de... 69 dias. 80 dias. 89 dias. Vamos lá. Vai lá, maluco. Vai todo mundo nessa merda aqui. Eu vou realmente conseguir invadir esse castelo aqui? Não tem ninguém? É nosso o castelo aqui. Beleza. Caiu em minhas mãos aqui. Completamos um objetivo, ganhamos 500 de honra. Beleza. Tomamos. Ó, dá pra lutar aqui já, vamos ver. 18 mil contra 36 mil soldados. Isso é impossível. Será? Peraí, deixa eu ver. 3 unidades, ele tem 12. Não vai rolar. Tem mais um babaca chegando ali. Eu acho que eu até consigo segurar aquela força ali. Eu acho que eu até consigo segurar aqueles caras ali. Eu acho que eu consigo ganhar aqui. Não consigo batalhar no campo de batalha do jeito que o jogo quer. Mas dá pra segurar essas forças aqui. Enquanto eles estão tentando tomar o castelo, porque eles vão ficar cercados, provavelmente. Deixa eu ver se dá pra colocar um domínio aqui. Esse cara é landholder. Ah, mano. Só tem ele. Vamos colocar ele, vai. Dá pra ele desenvolver várias terras sozinho, esse cara. Esse cara acho que é um cara que me pediu terra no começo do jogo, né? Eu me lembro desse merda aqui. Vamos lá, maluco. Caraca, esse cara sozinho consegue controlar o castelo inteiro. Olha isso. Filho da mãe, cara. Agora é o seguinte, 1000 e pouco aqui. Não dá pra fazer o que eu quero aqui, que é atacar os inimigos no castelo deles. Esse cara não vai vir pra cá. Ninguém aqui vai vir pra cá. Ah, esse cara vai vir pra cá. Então vamos ficar aqui. Defende esse castelo aqui. Haha. Dá pra eu encontrar esse maluco aqui na porrada? Bom, vamos ficar aqui. O pouco de soldado que sobrar, a gente vai usar. Beleza, os caras estão recuando, aparentemente. Eles não estão conseguindo dar conta aqui. 26 mil... Tá dando certo. Eles estão morrendo no atrito aqui. O foda é que o castelo não vai aguentar. Deixa eu vir aqui, Shimazu Takahisa. Eu quero atacar esse cara pelas costas aqui. E esse daqui... Ataca aqui, é a melhor coisa que a gente faz aqui. Lutar no campo de batalha? Deixa eu ver aqui. Eu não tenho como ganhar isso aqui. 34 mil, velho. Tá vindo mais filha da puta ali por cima. Não tem o que fazer aqui. Vamos atacar aqui. O negócio é vir direto cá pra baixo. Cadê os reforços que eram pra chegar aqui? Vai demorar um pouquinho, tô vendo. Boa, derrotamos o cara aqui com o Shimazu. Seleciona geral e vem pra cá. A gente vai ter que ocupar esse condado aqui ainda. Aí é foda, velho. Olha isso, cara. Porra, velho. Eles estão invadindo, né? Deixa eu ver aqui. Só tem 600 soldados aqui, velho. Aí não.
Eu acho que eles vão ter que invadir o castelo ainda, né? Tem esse problema. O castelo aguentou o que deu aqui. Aguentou o que deu aqui. Vamos lá, estamos chegando aqui. Mesmo que ele tome esse castelo pra ele, ele vai perder. Eu tomei um pra mim também. Ah, vamos lá, vamos tomar. Vamos cair na porrada aqui. Mesmo que ele tenha tomado esse castelo, eu vou destruir ele. Ele não tem suprimento, galera. Objetivo, blá blá blá. Beleza, tem uma política de nível 10. Eu não vou conseguir fazer isso agora não, eu acho. Vamos vir aqui. Ele tem 30 mil. Caralho. Não vai rolar, cara. Vamos ir matando ele devagar aqui. Ah lá, ele tá morrendo tudo. Tá morrendo tudo aqui. O foda aqui é esse maluco aqui, ó. Como é que eu pego esses caras aqui pra me ajudar, hein? Vamos vir aqui. Vamos lá, rapidão, doido. Senão o Takahisa vai ser cercado ali e vai morrer. É a única coisa que eu posso fazer aqui de certo aqui. Mano, o que que você tá fazendo aqui, cara? Você é burro, velho. Vem pra cá. O cara tá indo lá pra cima, galera. Ele é um animal. Tá bom, vamos lá. Esse cara é um animal, velho. O que que ele tá fazendo aqui, galera? Não era pra você vir pra cá, não, doido. Agora já era. Vai ter que lutar com esse cara aqui. Com esse velho aqui. Ó, tá todo mundo no vermelho aqui, sem suprimento. Eu acho que eu ganho no atrito essa merda aqui. Vamos lá. Olha lá, tá morrendo todo mundo do lado dele ali, ó. Olha lá, capturamos um oficial inimigo. Quer me servir? Não? Então morre. Vai morrer. Executa. Mata. Acabamos com o oficial do cara aqui, velho. Ó, tamo cerca... Opa. Opa. 23 mil contra 11 mil, será? Ali tem 8 mil vindo pelas costas ali. O problema é isso, né? Tem muita gente pelas costas ali. Vamos fazer o seguinte, vamos salvar aqui. Antes da gente tretar. Eu vou tentar, eu vou ver um negócio aqui, tá? Se eu conseguir vencer no campo de batalha, o que eu acho que é difícil, vamos brigar mais um pouco, exterminar um pouco dos caras aqui. Caralho, fomos pinçados, velho. A gente foi pinçado por esse merda aqui, cara. Nós temos 5, ele tem 8. Eu acho que dá pra ganhar. Vamos ver. Agora chegou mais gente. Vambora. Se a gente ganhar desse verme aqui, são 2 castelos. E ele sai perdendo. E a gente enfraquece o clã dele. E a gente ainda matou um oficial dele ainda, otário. Tem 7 mil aqui no meio. Vai ser uma boa batalha. Eu tenho que tomar esses pontos de arquearia aqui. Esse cara aqui, sem nem pensar, você não vai lutar. Você tá muito fraco, vem pra cá. Vem pra cá você. O Shinsai, olha. Vem pra cá você. O careca aqui no meio, eu não sei o que eu vou fazer com ele, cara. Vamos ver. Por que esse filho da puta tá correndo pra cá? Vem pra cá. Esses caras aqui atiram aqui no centro, né?
Talvez seja bom segurar esse choke point aqui. Eu tô pensando agora. Vamos vir aqui. Beleza, first blood aqui. Eu espero que você seja mais fraco do que eu, cara. Porque esse cara aqui vai me arregaçar. Vem pra cá você. Você tá fudido. Beleza, cavalaria em cima do cara, da colina. Eu nem quis ter cavalo, tá? Em primeiro lugar. Beleza, o caminho pro objetivo do cara tá aberto ali. Será que eu consigo destruir o objetivo dele antes dele destruir o meu? Vamos lá, Shimazu. Beleza, derrotamos um cara aqui. Eu acho que a gente pode recuar aqui agora. Pra não ficar cansado e morrer. Ou a gente tá ganhando aqui? Acho que a gente tá ganhando aqui, cara. O foda é esse maluco aqui me pinçar. Vamos recuar aqui. Vamos tentar tomar os pontos dele de evacuação, né? Se a gente fizer isso, a gente ganha essa batalha. Ocuparam aqui porque a gente saiu, né? Não tem problema. Ih, mano, fudeu aqui. Agora que eu tô vendo, o cara vai ficar cercado ali, o velho. Recua, maluco. Esse velho que vai ficar cercado. Ataca aqui. Vamos vir direto pra cá no objetivo, então. Beleza, parece que eu prendi um pessoal aqui. A gente tá segurando ali o máximo que dá ali dos inimigos ali. Eles vão tentar levar os nossos dois objetivos, eu vou tentar levar os deles também. Beleza, aqui tô defendendo. Fizeram o Kanetsugo recuar. Ok, não tem problema, vamos ver. A gente tá segurando aqui, cara. Puta merda, fudeu. Nossa, Haikirimaru. Vai matar. Seja lá quem for que tá aqui, morreu pro Haikirimaru. 900 e poucos. Aí é foda, velho. Essas habilidades desses soldados de clã forte, elas são um negócio nojento, tá? São habilidades extremamente roubadas. Eu acho que dá pra destruir o objetivo principal antes deles aqui. Vamos ver se eu consigo. Botamos um cara pra recuar aqui. Vamos lá, Shimazu. Destrói Takahisa. Vamos lá. Eu acho que eles vão quebrar um nosso. Não tem o que fazer. Mas o outro ali não vai quebrar tão fácil. Vamos ver. Caralho, recuou, maluco. Se não der, eu vou voltar ao save. E aí eu vou lutar no campo de batalha mesmo, ao invés de lutar contra o cara. Ih, fudeu. Quebraram, galera. Já era. Não tem o que fazer aqui. Nossa, destruiu. Impossível, tá? Impossível. Ah, perdemos essa merda aqui. Caralho, impossível, velho. Vamos voltar o save nessa merda aqui, cara. Jogo troll, velho. Quando o inimigo tem muitas unidades, mesmo que a gente lute defensivamente, a gente perde. Isso é uma parada que eu odeio nesse jogo. Porque a gente tinha vantagem, mesmo assim, o inimigo... De alguma maneira vai lá e ganha. Ah lá, fudeu. Olha o que ele vai acontecer. Olha o que ele vai fazer agora. Olha lá. Agitou a porra do clã. Vamos vir aqui. Vamos lutar no chão, no campo de batalha mesmo, ao invés de. No mapa, ao invés de lutar no combate, porque a gente tá fudido.
Esses caras aqui têm que chegar aqui. Eles ainda não chegaram, velho. Vamos ver. Eles ainda não chegaram. Ainda não chegaram. Ainda não chegaram. Pera, vamos ver. Ah, tem 8 aqui, velho. Você tá de sacanagem comigo. Tava falando que tinha 3 apenas aqui. Tem 8. Esses caras aqui não vão chegar a tempo, eu acho. Beleza, o cara morreu, foi embora. A comida dos caras tá acabando aqui no processo. Eles têm bastante gente, mas a comida dos caras tá indo embora. Não vai rolar. O Takahisa vai ser moído aqui. Chegar a tempo não vai rolar. Proposta. Tá, o clã, o castelo Agatha vai ser o ponto defensivo aqui. Já tô ligado, já. Vamos vir aqui. Não tem muito o que fazer aqui não, cara. Se desenvolve automaticamente. Depois a gente faz isso. Vamos lá. Base defensiva. Pronto. Vai ser isso aqui, castelo Agatha. Aqui tem 5 mil soldados. Se o Takahisa morrer aqui, esses caras chegam aqui e matam esses caras aqui. O problema é isso aqui, ó. 9 dias de suprimento. Vamos ver. Vamos ver se a gente ganha no atrito. Ah, droga. Não ganha no atrito, não. O Takahisa vai morrer e a gente vai perder aqui. Mas não tem problema, não. Será que seria bom cair em batalha? Não tem nem como, cara. Olha isso. Não tem nem como cair em batalha nessa merda aqui. Não tem mais inimigo perturbando esse lugar aqui. A gente devia recuar. Tomamos o castelo. Tomamos o castelo aqui. O bom de tomar esses castelos aqui que estão perto do inimigo é que dá pra atacar as fontes dele aqui de dinheiro, que é isso aqui. Aumentar as defesas. De novo, jogo. Base assistente. Vai ser essa daqui. Ah, não tem como. Ah, porque tá marchando. Porra. Depois eu faço isso. Negociar uma trégua. Deixa eu ver se dá pra fazer uma trégua com esses merdas aqui. Eles vão querer logo o castelo. Deixa eu ver. A única coisa que eles vão querer é o castelo Agatha de volta. Ah, tesouro? Vamos vender pra ele. Vamos dar pra ele isso aqui. Olha só! Vamos dar pra ele um outro tesouro aqui. Ah, não dá. Não dá, velho. Alocar domínio. Ele vai querer o castelo Agatha. Eu não vou dar porra nenhuma pra ele, não. Se foda. Vão brigar até morrer aqui, então. Não vai ter paz, não. Ele não quis nenhum dos meus tesouros, então vocês verem que eu tentei, né? Beleza, o Takahisa vai voltar. Mas os caras estão sem comida, galera. Eu vou tomar o castelo de volta pra mim. Eles estão... Para de pedir pra eu sabotar os outros do outro lado do mapa, cara. Eu não vou sabotar a gente do outro lado do mapa, não, cara. Que negócio chato. Deixa eu ver. 900. Aqui vai demorar pra marchar, mas tá tudo bem. Porque aqui desse lado aqui os caras vão dar conta. Vamos retornar aqui. É nosso. Do lado deles, eles também estão apanhando. Ah lá! Eles vazaram. Vamos. Eu não acredito que eu perco pra esse cara aqui. Eu acho que eu ganho desse cara aqui.
Eu acho que eu ganho esse merda aqui. Ele tem a habilidade dele roubada, mas eu ganho dele. Não é possível. Caramba, será que eu perdi pra esse cara aqui, velho? Correu, né? Nojento. Correu pra não morrer. Correu pra não perder as unidades dele. Eu vou tomar tudo que você tem aqui, babaca. Vai ser tudo meu. Aqui tem soldado suficiente pra enfrentar um ataque na próxima... No próximo mês aí. Aê, pronto. Ocupamos aqui, vamos voltar. Retornar. Beleza, conseguimos aqui causar um estrago nele. E tomamos o castelo Agatha. E a gente tá entrando no território do cara, mano. Ele tem esses castelos aqui que são mais fracos. Eu vou poder tomar eles depois. Só que tem muito HP esse castelo aqui, hein? Vai ser difícil. Eu acho que eu prefiro tomar o castelo Hitoyoshi. E depois esse castelo aqui, Iwao. E depois destruir o aliado dele. E enfraquecendo ele aos poucos. Porque não vai ser fácil, galera. Vejo vocês no próximo episódio. Eu considero que a gente saiu ganhando, tá? Dessa batalha aqui. Não foi ruim. A gente tomou o castelo Agatha, que era o objetivo. E é isso aí, mano. Agora é desenvolver essa província aqui. E defender com tudo que a gente tem isso aqui. Porque eles vão atacar de volta aqui.